glória, Jesus. Jesus, louvado seja o Senhor, bendito seja Deus, glória. Glória, louvado seja o teu nome, Jesus. Deus, nós te louvamos, Senhor. Rendemos, Deus, a ti toda adoração e glória, Jesus. Oh, amado Deus da glória. Aleluia. Está sofrendo, mas também está aprendendo. Oh, aleluia. Está machucando, mas também está te ensinando. Então, toda promessa tem o tempo de espera. Glória a Jesus. Deus já decretou vitória nessa guerra. Fica tranquilo. Pai do Senhor, irmã Viviane, Deus abençoe em nome de Jesus. Glória a Deus. Aleluia. Oh, bendito seja o teu nome, Jesus. Amado Deus e Pai querido e santo. Senhor da glória, nós te louvamos e rendemos a ti, Deus, toda adoração e glória. Agradecendo a ti, Deus amado, por esse dia, Senhor, que tem passado. Obrigado, Deus, pelo deitar, pelo levantar, pelo fôlego de vida, pelo ar que respiramos. Meu Deus, muito obrigado, Senhor. Somos gratos, ó Deus amado. Porque o Senhor tem, meu Deus, olhado para nós, Senhor tem cuidado de cada um, Senhor dos teus filhos. E te louvamos, ó Deus, na beleza da tua santidade. Com a certeza, Deus, que o Senhor é um Deus fiel, maravilhoso e querido.
E eu quero, meu Deus, em o nome de Jesus, Pai, pedir, Deus, a Tua bênção, Senhor, sobre cada um dos Teus filhos. A cada um, Deus amado, Senhor, que nesse instante, Pai, estão, Senhor, nas Suas casas. Senhor, cada família representada, Deus, na Sua igreja. Senhor, vá de encontro, Senhor, com esse povo. Senhor, ministra sobre o coração de cada um deles, ó Deus. Senhor, uma força, um renovo espiritual, para que eles possam, Senhor, em o nome de Jesus, Pai. Deus amado, Senhor, terem, Deus, força e graça, para poderem, Deus, continuar, Senhor Deus, diante, Senhor, de um cenário como esse, ó Deus, que estamos vivendo. Deus, vai de encontro, Senhor Deus, com cada família. Deus, de encontro com cada lar, Senhor. Senhor, vai de encontro com aqueles que estão, Deus, desanimados. Que estão, Senhor Deus, da glória neste momento, Pai, estão, Senhor Deus, abatidos. Muitas vezes, Senhor Deus, entristecidos com tanta situação, Senhor, tantas dificuldades que tem enfrentado. Deus, vá de encontro com esse, Senhor. Deus, nós ministramos sobre essas vidas, Pai amado. Força, graça e sabedoria. Renovo espiritual sobre cada um deles, ó Pai amado. Ah, meu Senhor, Tu és um Deus digno, Deus de ser adorado. Pai, eu Te peço, meu Senhor da glória, que os Teus anjos, Senhor, possa, Deus, acampar, Deus, em volta de cada lar, Senhor. Livrando, Senhor Deus, cada família, colocando por terra todo ataque do inimigo. Pai, em nome de Jesus, Senhor, desperta o Seu povo, desperta a Sua igreja, para que, meu Senhor, o Seu povo venha, Deus, estar, Senhor, com Seus altares levantados, o altar de adoração, de busca constante. Oh, bendito seja o Teu nome, Jesus. Pai, nós Te louvamos e queremos, ó Deus, a cada dia, Deus, ter a certeza que o Senhor está, Deus, olhando para nós. Eu sei que Teus olhos, Senhor, são como chamas de fogo. As Tuas mãos, Senhor, não estão encolhidas. Os Teus ouvidos, Senhor, não estão tampados. Oh, meu Rei da Glória, Senhor, tome nossa vida em Tuas mãos. Queremos, ó Deus, apresentar, Deus, neste momento, Senhor, meu Deus, este culto online, Senhor, esta live, que com certeza vidas que já estão nos assistindo, aqueles que, Senhor, um dia, Senhor, poderão assistir, Deus, este culto, que o Senhor venha falar com cada vida, que a Tua palavra, Deus, venha mover o coração e que vidas, Senhor, possam ser impactadas pela presença do Teu Espírito. Pai, em o nome de Jesus, Pai, nos abençoa, Pai, seja conosco, para a glória do Teu eterno nome. Oh, glória a Deus, aleluias, bendito seja o nome do Senhor. A paz do Senhor, queridos, Deus abençoe a todos que já estão aí online, já estão nos dando a honra de estarmos aí assistindo esta live, este culto, né, em nome de Jesus. Mais uma vez aí, a oportunidade que Deus assim nos concede, né? De estarmos adorando e buscando a presença do Senhor neste momento, né? Por este meio de comunicação, ainda estamos aí nessa quarentena, com os templos fechados, estamos debaixo de obediência, mas na hora certa Deus dará a Sua palavra, Deus fará com que tudo volte ao normal e o nome do Senhor será glorificado, louvado seja Deus. Amém, querido? Nós vamos estar louvando a Deus para engrandecer o nome do Senhor, em nome de Jesus. Amém? Então, eu convido você aí na sua casa a meditar nesses louvores, a chamar a presença do Senhor no seu lar, para que a presença do Senhor seja notória na sua vida. E que mesmo nos assistindo, mesmo longe do templo, você possa sentir a presença do Senhor.
É como a gente costuma dizer, templos somos nós somos a igreja. E nós precisamos estarmos sempre em comunhão, aleluias, para louvar e engrandecer o nome do Senhor. Amém? Vamos louvar a Deus. Oh, glória. Glória a Jesus. Aleluia. Bendito é o teu nome, Jesus. Deus a cada dia. Oh, glória a Jesus.
Aleluia! Bendito seja o Senhor. Oh, glória a Jesus. Mais um. Vamos ainda estar louvando o Senhor com mais um louvor, queridos. Aleluias. Forte Senhor aí, mais alguns irmãos estão entrando aí, né? Deus abençoe a todos, em nome de Jesus. Deus é bom, queridos. Em todo tempo, Deus é bom. Aleluia. Aleluia. Meu Jesus maravilhoso és, minha inspiração a prosseguir. E mesmo quando tudo não vai bem, eu continuo olhando para ti. Eu sei que tu tens o melhor para mim. Há um segredo no teu coração. Oh, dá-me forças para continuar. Guardando a promessa em oração. E meu Deus está o meu coração. Vive nas promessas do Senhor. Eu continuo olhando para ti. E assim eu sei que posso prosseguir. E mesmo quando eu chorar, as minhas lágrimas serão para regar minha fé e consolar meu coração, pois os que choram aos pés da cruz, clamando em nome de Jesus, alcançará de ti, Senhor, misericórdia, graça e luz. Oh, aleluia! Glória a Deus. Pode, Senhor, irmão Carlinhos, Deus abençoe você, querido, em nome de Jesus. O grande amor não cessa, eterno não tem fim. O grande és pro Senhor, o grande és pra mim. Tua graça é o meu refúgio, descanso no teu poder. Maravilhoso és, maravilhoso és pra mim. Filho, Deus está o meu coração, firme nas promessas do Senhor. Eu continuo olhando para ti, e assim eu sei que posso prosseguir. E mesmo quando eu chorar, as minhas lágrimas serão para regar a minha fé e consolar meu coração, pois os que choram aos pés da cruz, clamando em nome de Jesus, alcançará de ti, Senhor, misericórdia. Aleluia! Oh, glória! Bendito seja teu nome, Jesus. Deus eterno. Aleluia. Bendito e eterno é o teu nome. Oh, glória. Aleluia. Oh, bendito seja o nome do Senhor. Aleluia. Bendito seja o nome do Senhor. A palavra de Deus diz que as misericórdias do Senhor são as causas de não sermos consumidos. Louvamos a Deus porque Ele é bom, querido. A sua misericórdia tem, aleluia, nos ajudado, tem nos socorrido. Deus, de uma forma tão especial, tem olhado para a minha vida, tem olhado para a tua vida, né? Estamos meio que distantes, não estamos
juntos congregando, mas online estamos aí exaltando e glorificando o nome do Senhor. Então, querido, saiba de uma coisa, Deus, ele é na sua vida, o Senhor é um Deus bom que tem olhado para dentro do teu coração, o Senhor conhece as tuas limitações, as suas fraquezas, Deus sabe até onde você suporta, até onde você aguenta. A Bíblia diz que não veio tentação sobre vós, senão humana, mas fiel é Deus que antes da tentação vos dará também o escape. Aleluia, Deus sabe o momento certo de cessar tudo isso que você está vivendo, que você está passando. Entenda, querido, Deus jamais vai deixar o seu servo, sua serva abandonados. Deus jamais vai deixar com que eu e você venhamos sermos derrotados. Deus não tem prazer nisso, entenda isso. Aleluia, Deus, ele jamais vai abandonar os seus servos. A Bíblia diz que ainda que uma mãe se esqueça do seu filho, eu todavia não esquecerei de ti, diz o Senhor. Deus, ele não esqueceu de você, Deus, ele não lhe abandonou, Deus, ele tem olhado para você, mas entenda que Deus, ele tem as suas maneiras, Deus, ele tem os seus propósitos, Deus, ele trabalha de uma forma que hoje não entendemos, mas vamos entender lá na frente. Nós sabemos e aprendemos que o nosso Deus, ele trabalha no silêncio, aleluias, e ele sabe que com certeza é no silêncio que ele vai trabalhando na vida do homem e da mulher. Muitas vezes se sentimos assim, abandonados, mas Deus não abandona, Deus está trabalhando na tua vida, Deus está no silêncio, trabalhando, aleluias, e com certeza a tua vitória vai chegar, o nome do Senhor vai ser glorificado, aleluias, e juntos nós vamos exaltar e bendizer o nome do Senhor, porque ele é bom, querido, aleluias, amém. Quem entendeu aí, dá um likezinho aí, aleluias, dá um glória a Deus, aleluias, quem está vivo na presença do Senhor, aleluias, glorifique a ele, porque ele é bom, queridos, o Senhor é bom, louvado seja o nome do eterno Deus. Aleluias, e glória seja dada ao nome do Senhor. Amém? Eu quero fazer uma leitura. Logo em seguida, a pastora também vai estar falando alguma coisa com os irmãos aí, em nome de Jesus. Livro de Josué, capítulo de número 6. Uma leitura muito conhecida, uma leitura histórica. Josué, capítulo de número 6, a partir do verso 1º. A Bíblia vai nos dizer assim: ora, Jericó se conservava rigorosamente fechada por causa dos filhos de Israel. Ninguém saía nem entrava. Então disse o Senhor a Josué: olha, tenho entregue a Jericó na tua mão, e o seu rei e os seus homens valorosos. Vós, pois, todos os homens de guerra, rodeareis a cidade contornando-a uma vez por dia. Assim fareis por 6 dias. 7 sacerdotes levarão 7 trombetas de chifre de carneiros diante da arca. E no 7º dia rodeareis a cidade 7 vezes, e os sacerdotes tocarão as trombetas. E será que, fazendo-se zunido prolongado da trombeta, e ouvindo vós tal zunido, todo o povo dará um grande brado, então o muro da cidade cairá abaixo ao chão, e o povo subirá, cada qual para o lugar que lhe ficar de fronte. Chamou, pois, Josué, filho de Num, aos sacerdotes e disse-lhe: levai a arca da aliança, e 7 sacerdotes levem 7 trombetas de chifre de carneiro adiante da arca do Senhor. E disse ao povo: passai e rodeai a cidade, e marchem os homens armados diante da arca do Senhor. Assim, pois, se fez como Josué dissera ao povo.
os sete sacerdotes, levando as sete trombetas diante do Senhor, passaram e tocaram nas, e a arca da aliança do Senhor os seguia. E os homens armados iam adiante dos sacerdotes, que tocavam as trombetas, e a retaguarda seguia após a arca, os sacerdotes sempre tocando as trombetas. Josué tinha dado ordem ao povo, dizendo: não gritareis, nem fareis ouvir as vossas vozes, nem sairá palavra alguma da vossa boca, até o dia em que eu vos disser: gritai, então gritareis. Assim fizeram a arca do Senhor rodear a cidade, contornando-a uma vez. Então entraram no arraial e ali passaram a noite. Josué levantou-se de madrugada, os sacerdotes tomaram a arca do Senhor, os sete sacerdotes que levavam as sete trombetas de chifre de carneiro. Adiante da arca iam andando e tocando as trombetas, e os homens armados adiante deles. E a retaguarda seguia atrás da arca do Senhor, os sacerdotes sempre tocando as trombetas. Aleluias, louvado seja o nome do Senhor. Oh, glória a Jesus. A pastora vai estar falando alguma coisa com os irmãos, em nome de Jesus, para descontrair os irmãos. Amém, queridos? Louvado seja Deus. Pai, Senhor, queridos, tudo bem com vocês? Espero que estejam todos bem, na graça do Senhor. Que venham desejar a todos aí uma semana abençoada, debaixo da graça de Deus. Que o Senhor venha cobrir a sua vida de grande poder e glória. Eu creio que Deus já está trabalhando na tua vida. Eu creio que muitos estão aí com o coração ansioso, porque não tem ouvido as suas respostas, aquilo que tem esperado. Aleluia. Talvez aquilo que você tem esperado ainda não está acontecendo. Talvez você não está enxergando nada acontecendo na tua vida, mas o Senhor nessa noite disse que Ele está preparando todas as coisas, né? Que Ele tem ouvido as suas orações, que Ele tem escutado aquilo que você tem clamado, Ele tem visto aquilo que você tem passado, as suas lutas, as suas dificuldades. Muitas vezes achamos que estamos esquecidos, mas o Senhor, Ele jamais esquece das nossas vidas. O Senhor está atento ao teu clamor, o Senhor está atento à tua dificuldade hoje. Talvez você entrou aqui nessa live hoje e existe algo na tua vida que tem corroído o teu coração. Existe uma situação na tua vida que tem tirado a tua paz. Né? Talvez seja na área financeira, talvez seja na área sentimental, eu não sei aquilo que está tirando a tua paz, mas o Senhor quer que eu te falar para você nessa noite: tenha calma, porque eu já estou resolvendo todas as coisas. Tenha paciência, porque tudo está no meu controle. O suprimento eu vou enviar, a tranquilidade eu vou enviar, a paz que você tem buscado, eu vou enviar para a tua vida. Então, nessa noite, o Senhor quer que você tenha essa certeza no teu coração, que tudo está no controle dEle, que Ele está trabalhando, que Ele está fazendo. O poder está nas mãos dEle, o controle da tua vida, da tua área financeira está nas mãos do Senhor. O controle do teu casamento está nas mãos do Senhor. O controle dos teus filhos estão nas mãos do Senhor. Então Ele te diz: não se preocupe, eu estou cuidando, eu estou trabalhando, eu estou fazendo. Ainda que você não veja, pode ter certeza que a promessa que Deus fez para você, ela vai se cumprir. Então Deus está guardando os seus, Deus está guardando os teus filhos aonde eles estiverem. Aleluia. Os olhos do Senhor estão sobre eles, não se preocupa. Talvez o teu coração está aí agoniado, angustiado. Às vezes os teus filhos estão trabalhando, estão aí nessa luta e você tem andado angustiado pela vida dos teus familiares. E o Senhor fala: eu estou cuidando, eu estou trabalhando. Às vezes você está angustiado por causa dessa crise que tem acometido, está preocupado em perder o seu emprego, está preocupado com as suas finanças, mas o Senhor te diz: eu estou no controle das suas finanças. Talvez hoje você esteja aí preocupado com o seu casamento, com a tua vida sentimental, talvez algo aconteceu dentro da tua casa que entristeceu o teu coração, talvez uma briga, uma discussão, mas o Senhor quer falar contigo que Ele está cuidando de todas as coisas. Aleluia. Não entristeça o teu coração, fique nesta noite com o teu coração em paz, vai deitar na tua cama, vai deitar a tua cabeça no travesseiro e descansa essa noite, porque enquanto você dorme, Deus está trabalhando por você. Eu agradeço a oportunidade, que Deus abençoe a vida de vocês, amo todos vocês em nome de Jesus. Beijo. Glória a Deus, aleluias.
Que bom, né, queridos? Em nome de Jesus, né? Deus é sempre bom. O Senhor tem um cuidado especial por você, né? Às vezes a gente entra em desespero, e o desespero muitas vezes ele impede-nos de ouvir a voz do Senhor, né? Aflição, desespero, não deixa com que você ouve aquilo que Deus está querendo falar com você, mas descanse no Senhor. A Bíblia diz: lançai sobre o Senhor toda a vossa ansiedade, porque Ele é fiel. Então, quando nós lançamos as nossas ansiedades, as nossas aflições na mão do Senhor, o Senhor ele está trabalhando pela nossa vida em nome de Jesus. Amém, querido? Vamos estar louvando ao Senhor mais uma vez. Depois eu vou meditar um pouco nessa palavra que nós lemos. E assim estaremos exaltando o nome do Senhor. Glória a Jesus. Aleluia. Oh, glória. Aleluia. O que vem pra tentar ferir o valente de Deus em meio às suas guerras? Aleluia, Jesus. Que ataque é capaz de fazer olhar pra trás e querer desistir? Glória a Jesus. Você crê? O que vem pra tentar ferir o valente de Deus em meio às suas guerras? Que ataque é capaz de fazer? Aleluia. Após uma vitória,
deixe mudar. Jesus, ouça o que vem do coração de Deus. Em meia guerra, em meia tanta circunstância, não devemos deixar de lutar, né, queridos? Temos que continuarmos batalhando. A Bíblia diz que aquele que põe a mão no arado, ele não pode recuar, ele não pode voltar atrás, não é verdade? Louvado seja o nome do Senhor, porque o Senhor, ele é o nosso general de guerra. O Senhor é um Deus que peleja por nós. Nosso Deus é um Deus que, com certeza, ele vai sempre adiante de nós. Amém? Queridos, a leitura que nós fizemos, que fala a respeito da conquista de Jericó, quando Deus ele toma a vida de Josué para liderar Israel, né? Conhecemos a história de que Moisés morreu e Deus então ele passa a responsabilidade da liderança de Israel para as mãos de Josué. E Josué, ele ainda meio que sem experiência, ele tem o sentimento de medo por causa da pressão, por causa do que ele havia de enfrentar. Deus desperta ele no capítulo 1 do próprio livro de Josué, dizendo a ele: olha, não tenha medo, né? Deus dizendo: olha, eu sou contigo, esforça-te, eu te ajudo. Louvado seja o nome do Senhor. Deus diz para ele: olha, eu farei que através de você esse povo vai herdar a terra, esse povo vai herdar aquilo que eu prometi lá atrás para Abraão, aleluias, para Jacó. O Senhor, ele se faz cumprir, né, esta palavra através da vida deste homem chamado Josué. E nós sabemos que na peregrinação de Israel pelo deserto, várias barreiras, várias dificuldades, várias guerras se levantaram, mas esse povo, ele, por mais que no meio dessa multidão havia um povo dentro de um outro povo, era um povo que não servia a Deus, era um povo de pensamentos, pensamentos que mudavam a todo instante, era um povo inconstante, não tinha uma certeza de Deus, não tinha certeza de servirem a Deus, mas também havia uma boa parte de um povo obediente, de um povo que estavam querendo desfrutar daquilo que Deus havia prometido. E numa dessas ocasiões, Josué, ele vai e Deus diz para ele: olha, eu tenho dado a Jericó nas tuas mãos. Jericó é uma cidade que ela era fechada rigorosamente, ela era cercada, era intransponível, ninguém poderia ultrapassar, ninguém poderia invadir, né, a Jericó, por causa dos seus reis, por causa do seu exército.
Era um exército muito grande, eram homens de batalha, homens de guerra, mas nem por isso Deus deixou Israel na mão, nem por isso Deus permitiu que Israel perdesse a guerra contra Jericó. Logicamente que mais para frente você vai ver que por causa de desobediência, por causa de pecado, por causa de mentiras, Deus permitiu que Israel fosse abatido contra a guerra da cidade de Ai. Mas antes de acontecer isso, Deus garantiu a vitória, aleluias, para o povo de Israel conquistar a cidade de Jericó, porque tinha que passar por Jericó, era necessário passar por Jericó para que eles chegassem à terra da promessa. Mas sempre assim na nossa vida, queridos, toda vez que precisamos chegar no objetivo, chegar numa promessa, chegar no alvo que Deus assim determinou para a nossa vida, sempre barreiras vão se levantar, sempre vai ter levante, sempre vai ter guerra espiritual, sempre vai ter dificuldade, não é verdade? A Bíblia nunca deixou para você escrito que servir a Deus ia ser um mar de rosas. Nunca, pelo que eu sei, a Bíblia nunca fala isso, pelo contrário, o próprio Jesus disse: no mundo tereis aflições, mas tem de bom ânimo, eu venci o mundo e vós também vencereis. Aleluias, louvado seja o nome do Senhor. Nós temos que aprendermos a passar, aleluias, como esse louvor, o último louvor agora, passar por guerras, lutando, querido, e não desanimando, e não recuando, não desistindo, não se prostrando, não se deixando ser abatidos, mas pelo contrário, ter a certeza de que Deus é o Deus que batalha, Deus é um Deus que guerreia. Como eu havia dito, Josué, de primeiro momento, no primeiro impacto, quando ele recebe a responsabilidade de ser o sucessor de Moisés, ele leva um choque, leva um impacto, mas o próprio Deus garante a ele, dizendo: ó, eu vou estar com você a todo instante, eu vou fazer com que você leve esse povo a herdar a terra prometida, uma terra que eu prometi, terra que mana leite e mel, aleluias, uma terra produtiva, uma terra, aleluias, a qual Deus ele planejou, ele garantiu que Israel chegando ali seria, aleluias, diferente, seria tempos novos, seria dias de vitória, dias de conquista, louvado seja o nome do Senhor. Mas para ter isso, dias novos, tempos de conquista, foi necessário passar por guerra, aleluias. E nós conhecemos aí a história, como também já lemos no início, quando Deus fala a Josué, dizendo: eu tenho dado a Jericó na tua mão, mas convoca aí os sacerdotes, convoca os homens de guerra, convoca pessoas valentes, valorosas, pessoas que realmente queiram abraçar a causa, pessoas que realmente estão dispostos a fazerem a diferença, sabe? Vocês vão fazer o seguinte: vocês vão rodear a cidade durante 6 dias, aleluia, mas ninguém vai falar nada, ninguém vai conversar, ninguém vai gritar, somente os sacerdotes tocando a buzina. É interessante isso, querido, porque às vezes, no meio de uma guerra, no meio das dificuldades, é aquilo que eu falei, comentei com os irmãos no início, muitas vezes nós não deixamos, não ficamos muita vez em silêncio e perdemos na aflição da vida, nós perdemos o foco e de tantas, muitas vezes reclamar, murmurarmos, esquecemos de ouvir a voz do Senhor. Por isso que Deus disse a eles: olha, vocês não vão falar, vocês não vão gritar, vocês vão fazer conforme eu tenho dito, vocês vão rodear a cidade em silêncio, só os sacerdotes tocando as buzinas de chifre de carneiro. Aleluias. E ainda Josué ainda diz para ele: ó, no dia certo, na hora certa, no momento certo, eu vou dizer para vocês
que vocês vão poder gritar, que vocês vão poder tocar suas buzinas. Então, tudo na vida cristã, querido, quando nós servimos a Deus, há o momento certo de ficarmos calados, há o momento certo, aleluia, de deixarmos Deus ouvir, Deus falar conosco, perdão, e a gente ouvir Deus falar conosco, aleluias, há momento de silêncio, aleluia, a própria Bíblia diz isso em Eclesiastes capítulo 3, há tempo de falar, mas também há tempo de deixar de falar, tempo de ouvir, aleluias, e nesse momento, querido, para que você venha conquistar sua vitória, conquistar o que Deus tem prometido para a sua vida, aí é necessário você cumprir a vontade de Deus, é necessário você estar em silêncio, somente adorando o Senhor, deixando Deus fazer, deixando Deus agir. Deus no silêncio trabalha, Deus tem suas maneiras de trabalhar. Muitas vezes achamos que está tudo terminado, mas não está. Deus, ele trabalha, aleluia, no fim, aleluia, Deus, quando muitas vezes nós achamos que já não temos mais força, que já não conseguimos mais, é onde Deus vem trabalhar na nossa vida, porque Deus não quer que você faça conforme as suas forças, Deus não quer que você guerreie nas suas próprias forças, mas que você venha guerrear em Deus, na direção de Deus, direcionado pelo Espírito Santo de Deus, aleluia, a guerra, querido, espiritual, nós vamos enfrentar sempre, mas temos que adquirir experiência de como enfrentar, de como saber guerrear, de como estar na presença do Senhor, louvado seja o nome do eterno Deus. E Deus fala para eles, olha, vocês vão rodear a cidade, vocês vão fazer isso durante 6 dias, mas no 7º dia vocês vão rodear 7 vezes. Agora imagine, querido, a pessoa sair sem ter certeza do que vai acontecer, a pessoa olhar para uma estrutura que era a estrutura dos muros de Jericó, o povo olhar para uma situação dessa e dizer, olha, vamos fazer o que Deus está mandando, rodear. É só doido, querido, para fazer um negócio desse. Jamais, eu falo por mim, jamais, querido, eu olharia numa estrutura de um muro daquele, de uma cidade intransponível que era. Rodear é só coisa de doido, querido, é fé, isso é fé. É acreditar que Deus vai fazer sim. É acreditar que Deus é capaz de cumprir o que ele falou. Olha, no 7º dia rodeareis, vocês vão gritar, vocês vão tocar as buzinas e os muros vão vir abaixo, querido. Aleluia. Todos que foram, queridos, convocados por Josué, foram homens que realmente acreditavam, pessoas que tinham certeza que Deus era capaz de fazer. Entenda isso, querido, que no meio da multidão havia sempre aqueles murmuradores, aqueles que gostavam de estar no meio para ver o que ia acontecer, para ver o que negócio era esse, mas também tinha aqueles que acreditavam, ainda que os olhos diziam não, ainda que muitas vezes o sentimento humano falava isso é impossível, mas acreditavam na voz de Deus, no mandamento do Senhor, na ordem que Deus havia dito, e o povo estava ali, querido, obedecendo, aleluia, rodeando a cidade com a certeza de contando, olha, 1 dia, 2 dias, 6º dia, 7º dia, vamos rodear, 7ª volta e as muralhas vai cair. A convicção que eles tinham de obedecer a ordem de Deus de rodear, e no momento certo a Bíblia fala, querido, que o sacerdote Josué deu ordem ao povo, o povo gritou, as muralhas veio ao chão, caiu ao chão, aleluia, e o nome do Senhor foi glorificado. Entenda isso, querido, quando Deus dá uma ordem, não existe muralhas que possa te impedir, não existe barreira que vai impedir de você conquistar aquilo que Deus havia prometido para ti. Entenda isso, querido, no momento certo as barreiras cairão por terra, as dificuldades vão cair por terra e o nome do Senhor será glorificado na tua vida. Aleluias! O segredo é confiar em Deus, o segredo é confiar, aleluias, no que Deus tem falado para nós. Se Deus falou que vai te dar vitória, ele vai dar vitória. Se Deus falou que ele é com você nessa guerra, ele é com você nessa guerra.
Se Deus falou que está pronto para te dar a vitória, está pronto para guerrear na tua guerra, aleluia, o Senhor está caminhando contigo, Ele está caminhando contigo em nome de Jesus. Então não se deixe abalar por qualquer coisa. Não se deixe abalar por situações adversas, mas sempre confiando, sempre acreditando que Deus, Ele é capaz, aleluia, de fazer coisas sobrenaturais para abençoar os seus servos. Deus é capaz de mudar qualquer sentença, querido. Ainda que seja uma sentença de morte, sentença, aleluia, que os médicos muitas vezes disse que não tem mais cura. Deus, Ele é um Deus que cura, Ele é médico dos médicos. Aleluia. Essa era a certeza desse povo, querido, é confiar. É confiar naquilo que Deus havia dito. Eles conquistaram porque confiaram. Aleluia. Ainda que os murmuradores muitas vezes ficam murmurando. Ainda que os murmuradores muitas vezes, querido, ficam, sabe, buzinando na nossa cabeça, dizendo o contrário, dizendo que não vai acontecer, que não iremos conquistar, que não iremos ver a vitória. Isso é coisa de murmurador, querido. Nesses últimos dias, o que mais tem acontecido é isso. Pessoas negativas. Pessoas que vêm com, sabe, com conversa fiada, conversas negativas, tentando, sabe, colocar a nossa vida espiritual lá para baixo, tentando abalar a nossa fé. Mas a nossa fé, ela tem que estar alicerçada em Deus. A tua fé, ela tem que ser inabalável. A tua fé é acreditar que Deus, Ele está olhando para a tua vida, que Deus, Ele está, aleluia, trabalhando por você, Deus tem cuidado de você de uma forma toda especial. Aleluia, Deus, Ele é fiel, entenda isso. Louvado seja o nome do Senhor. Deus poderia ter dito para esse povo, vocês vão rodear a muralha. Rodeia lá, fica rodeando. E Deus poderia largar esse povo na mão. Mas era promessa de Deus cumprir isso na vida da nação de Israel. Então entenda isso, quando Deus tem uma promessa na sua vida, vai se cumprir, não importa o tempo. Não importa quantas voltas vai ser necessário você dar na muralha. Não importa quantas voltas será necessário você rodear. O importante é fazer, rodear, estar na presença do Senhor. É buscar a Deus e tempo, fora de tempo. É rodear as muralhas de Jericó pela fé. Aleluia, muralhas de Jericó, querido, ela simboliza tanta coisa na nossa vida espiritual. Tanta coisa que simboliza, se você trazer para a sua vida espiritual, você vai ver que há tantas coisas que você pode vencer. Isso para Deus não é nada. Isso para Deus não é uma barreira intransponível que ninguém pode ultrapassar. A Bíblia diz, operando eu, quem pode impedir? O que Deus tem para fazer, ninguém pode impedir, querido. O Senhor, Ele é fiel, Ele vai fazer, Ele vai cumprir, vai dar vitória. A vitória é nossa pelo poder do nome de Jesus. Aleluia, então fica com essa palavra no teu coração. Rodeie as muralhas da dificuldade na tua vida. Tenha fé e acredite que Deus, Ele pode mudar o quadro da situação. Deus pode fazer, aleluia, coisas sobrenaturais na minha e na tua vida. Porque Deus tem prazer em nos abençoar, Deus tem prazer em abençoar os seus servos. Aleluia. A Bíblia diz, haveria alguma coisa impossível a Deus? Há alguma coisa impossível, Senhor? Nada é impossível a Deus, nada, entenda isso. Tudo é possível. Tudo é possível ao Senhor. Aleluia, eu quero orar por você em nome de Jesus. Em nome de Jesus eu quero orar por você, você coloque a mão no teu coração. Ainda que o sentimento aí de derrota, sentimento de fraqueza, talvez aí pensamento negativo, o diabo tem soprado aí no teu coração, dizendo, olha, você não vai conseguir, você não vai conquistar, mentira. Nós somos mais que vencedores em Cristo Jesus.
O que pode nos separar do amor de Deus? Nada pode te separar do amor de Deus. Aleluia, ninguém pode te separar do amor de Deus. Nós somos vitoriosos em Cristo. Aleluia, põe a mão no teu coração, eu quero orar por você em nome de Jesus. Se você está enfermo, aí coloque a mão na sua enfermidade, nós vamos ministrar a cura divina agora em nome de Jesus. Senhor Deus e Pai eterno, Deus, eu quero louvar o teu nome, te adorar, Rei da Glória, na beleza da tua santidade. Pai, eu quero, Senhor Deus, nesta hora, Senhor, apresentar, Senhor, os seus filhos. Apresentar, Deus amado, Senhor, o seu povo, Pai. Que através, Deus, desta live, Senhor, estão, Deus, ouvindo, Senhor, a sua voz. Deus, a sua palavra, Deus, ela foi ministrada, Deus, ao nosso coração. Onde, Deus, há muito tempo atrás, Senhor, um povo obedeceu a sua voz. Um povo rodeou uma muralha que aos olhos humanos seria impossível, Senhor, essa muralha ser atravessada. Porque havia, Senhor, meu Deus, meu Pai, uma muralha, Senhor, intransponível. Um reino, Senhor, que nunca havia perdido guerras. Mas o Senhor garantiu vitória. O Senhor havia dito, olha, vocês vão rodear. E no sétimo dia as muralhas vão cair. Deus, eu creio, Senhor, que toda dificuldade na vida dos teus servos cairão por terra. Que toda barreira, Deus, que tem impedido dos teus filhos, Senhor, se firmarem contigo, estão caindo por terra em nome de Jesus. Que toda barreira que impede, Senhor, dos teus filhos serem curados, Senhor, nós ministramos a cura agora, Senhor, em nome de Jesus. Olha, Senhor, para cada servo, serva tua, Deus, que neste momento estão com as suas mãos, Senhor Deus da glória, nas suas enfermidades. Senhor, entra com a cura agora, Deus, em o nome de Jesus. Vai tocando, Senhor, em cada vida agora. Senhor, na autoridade que há no nome de Jesus, no poder que há no sangue de Jesus Cristo. Senhor, meu Deus, eu ministro a cura agora sobre cada vida e profetizo agora a restauração da saúde pelo poder do nome de Jesus. Oh, Espírito Santo amado e querido, vai de encontro com cada vida agora. Senhor, preenche o coração dos teus servos. Torna, Deus, a trazer uma alegria constante em cada vida. Que cada um, Deus, venham ser tocados por ti de uma forma sobrenatural. Porque, meu Senhor, eu creio que o Senhor é capaz de fazer, Senhor, o impossível. Para, Senhor, meu Deus, abençoar, Senhor, o seu povo. Oh, Yeshua Hamashia, o Senhor é fiel, o Senhor é digno de ser adorado. O Senhor é um Deus glorioso, Senhor, e nós rendemos a ti toda a nossa adoração. Pai, tu és fiel, Senhor. Vai de encontro, Deus, com a tua filha. Vai de encontro, Deus, com o teu filho. Ergue eles, Senhor. Coloque eles em pé na tua presença. Não deixe, Deus, com que a dificuldade venha, Deus, esmurecer, Senhor, a fé dos teus filhos. Não permita, Deus, que a fé de cada um venha a ser abalada. Mas, pelo contrário, que, Deus, a cada dia, a fé venha a ser acrescentada. E que teus filhos venham ter a certeza do poder do teu nome. Oh, glória a Jesus. Te louvamos, ó Rei da Glória. Rendemos a ti, Deus, toda honra e glória. E te peço, Deus, a bênção sobre cada vida, Senhor, nesse instante. Pai, é o que nós te pedimos, Senhor, em o nome de Jesus. Oh, aleluias. Glória a Jesus. Sejam todos abençoados, em nome de Jesus. E que essa palavra que foi lida no livro de Josué, capítulo 6, a partir do verso 1, ela fique registrada na tábua do teu coração. E entenda uma coisa, Deus, ele trabalha de uma forma especial na vida de cada um de nós. Josué, juntamente com o povo, teve que rodear a muralha.
para conquistar a cidade. Você será necessário você rodear as tuas muralhas para você alcançar a promessa do Senhor. Tudo na vida, queridos, nós adquirimos experiências com Deus. Nada do que você passa é por acaso. Nada que você enfrenta é simplesmente por acaso. Para tudo Deus tem um propósito. E tudo que Deus faz é bom. Aleluia. Entenda isso, tudo que Deus faz é bom. Eu quero agradecer a todos aí que estão nos assistindo. A todos em nome de Jesus. Que Deus assim vos abençoe. Que a bênção do Senhor repouse sobre a vida de vocês. E que o Senhor possa visitá-los na madrugada. Se você nunca teve uma experiência dessa, ore antes de dormir. E diga: Deus, me visite na madrugada, fale comigo. Deus é poderoso em te visitar. Deus é poderoso em falar com você em sonhos. E você entender os propósitos que Ele tem na tua vida. Amém? Mais uma vez, obrigado. Amamos vocês em nome de Jesus. A Igreja Evangélica Sol do Avivamento ama todos em nome de Jesus. Não vemos a hora de chegarmos de portas abertas na igreja para poder rever a cada um dos irmãos. Amém? Louvado seja Deus. Vou estar orando para terminar. E que o Senhor vos abençoe em nome de Jesus. Pai, te louvamos mais uma vez. E glorificamos, ó Deus, o teu nome. Muito obrigado, Deus, por esta live. Muito obrigado, Senhor, por este culto online. Por cada vida, Deus, que o Senhor nos deu a honra de estarmos nos assistindo. Aqueles que ainda irão assistir, Senhor, este culto. Que a Tua palavra venha de impacto, Senhor, ao coração de cada um deles. Assim, Deus, nós Te louvamos e rendemos a Ti adoração e glória. Senhor, nos abençoe. Que o céu continue sendo aberto sobre as nossas vidas. Para que Tua bênção repouse sobre nós. Assim, Deus, nós Te louvamos em o nome de Jesus. Que o grande amor de Deus e a paz de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo e a doce comunhão do nosso amigo Espírito Santo seja com todo o povo de Deus e toda a igreja. Diga amém. Se Deus é por nós, quem será contra nós? Operando Deus, quem impedirá? Ninguém pode impedir. Deus abençoe a todos. Amamos vocês em nome de Jesus. Fica com Deus.